Sekretário-Geral Partido CNRT, Husu Estrutura Partido Município Bobonaro, Atu Haraikang, Rodi Lori Kairala Sanana Gusmão, ba Primeiro-Ministro. Lihirakne hatou si Sekretário-Geral Partido CNRT, Francisco Calvo Adelay, yang visita ba Município Bobonaro, Rodi Halo Abertura Consolidação Partido. Francisco Calvo Adelay, Husu Estrutura Partido CNRT, yang Município Bobonaro, Atu Haraikang, notane na Fatim Povo Nefiar, Rodi Lori Kairala Sanana Gusmão, ba Primeiro-Ministro. Começa o encalambore. Começa a Husi. Corredor Município. Husi Nacional. Husi Posto Rototo. Vai te botar ser roto. Tem que pronto. Serviço. Hakbesi Kamba Povo. Tane. Povo nem voto nem bem, mas povo aí está o todo, foi ainda dado. Lhe-se eleição presidencial, não temos, e está o todo, tem que estar na fati, povo nem fiel, já que vê se gamba povo. Lá velemos lança um ralo ande, em catame mlantiona, já craigan. Né? É mais se respeito lhe o tan velbaíta. E está vela até tensar. E está manando, né? Eleição não é tu maná, mas serviço se dá o voto. Irá tu maná, não é maká? Eleição? Parlamentar. A tu lori rica fali, e tá nem um voto, cairá lá xanana Guzmão, fila fali ba, e já? Palácio Governo Janessa, primeiro ministro. Coordenador Partido CNRT Município Bobonaro, Marco Xavier, agradece para a população Município Bobonaro, nebe foona confiança para Partido CNRT e a eleição presidencial foi na Laisnem. Nebe, e a primeira ronda, segunda ronda, e tem a contribuição uma casa. Vale contribuição material, vale contribuição, seria esforço para casa, ajuda, por isso é tão vitória, né, e a Município Bobonaro. Lahal wamos atu fo agradecimento wa intertemes ba nai lirai rua nolu resinsia nebe sai especial sai especial ba mambot presidente do partido mambot Kairala Sanana Gusmão. Ia bibangne secretário-geral partido CNRT ho equipa participa mos misa no visita bispo de Osesa Maliana. Foi em consolidação em município primeira, no Bobonaro, Partido CNRT continua a consolidação em município Likisam. Zimi Fernandes, GMN.